Oi, galerinha! Eu estou de volta fazendo novos vídeos legais para vocês. Então, hoje o meu primeiro vídeo ao vivo, assim, é sobre massinhas. E eu logo vou postar um vídeo brincando com o baldão dos Bud Guys. Então, se você quer saber, fique ligado no canal. E se inscreva e dê um gostei nesse vídeo que você irá ver agora. Uma notícia, eu vou fazer um vídeo novo dizendo como fazer uma massinha Play-Doh. Quer ver? Então vem comigo. Mas não é esse vídeo é só mostrando como é a massinha. Bom, galerinha, peraí, gente. É assim, é minha massinha Play-Doh, muito boa de se brincar. Eu tenho um molde da Hello Kitty de uma massinha que eu tive antes. Então, se você quer assistir mais sobre essa massinha, como fazer ela, fique ligada no canal.